vossos santos, Senhor, proclamem a glória do vosso reino. Os vossos santos, Senhor, graças vos dei, Senhor, todas as criaturas, e bendigam-vos os vossos fiéis. Proclamem a glória do vosso reino e anunciem os vossos feitos gloriosos. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. O Deus da esperança, que nos cumula de toda alegria e paz em nossa fé, pela ação do Espírito Santo, esteja convosco. Amém. Queridos e amados peregrinos de Nossa Senhora, na mesma caminhada de fé, na mesma busca de permanecer fiel a este amor que recebemos do Senhor dia após dia, oferecemos-nos cada um de nós como ação de graças pelo dom maravilhoso da nossa vida com Deus. Queremos lembrar que esta Eucaristia está sendo celebrada em memória do bem-aventurado, o Beato Bartolomeu dos Mártires. Ele nasceu em Lisboa, na paróquia dos Mártires, em maio de 1514. Recebeu o hábito dominicano, portanto um religioso, e professou seus votos. Concluiu seus estudos, filosofia e teologia, em vários conventos da ordem dominicana. Foi nomeado pelo Papa Pio IV a 27 de janeiro de 1559. Ele foi nomeado arcebispo de Braga e aí exerceu com incansável ardor, diligência e eficácia uma intensa atividade apostólica. Então, um dos grandes beatos da nossa igreja em Portugal. Queremos nos colocar a cada um de nós também, que sejamos fiéis ao dom da palavra que foi plantado nos nossos corações. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Christ.
Senhor, que dotastes de grande caridade apostólica o bem-aventurado Bartolomeu dos Mártires, protegei sempre a vossa Igreja, de modo que, assim como ele foi glorioso na sua solicitude pastoral, também nós sejamos, pela sua intercessão, sempre fervorosos no vosso amor. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro de Isaías. Assim fala o Senhor: ai da Assíria, vara da minha ira e bastão da minha cólera. Enviei-a contra uma nação ímpia, mandei-a contra um povo que provoca o meu furor, para o saquear e levar os despojos, para o pisar como a lama das ruas. Mas a Assíria não pensava desse modo. O seu coração não tinha esse plano. O que ela pretendia era aniquilar, exterminar o maior número de nações. Porque ela diz: eu agi pela força do meu braço, atuei com a minha sabedoria, porque sou inteligente. Mudei as fronteiras dos povos, saqueei os seus tesouros. Como um herói, derrubei os seus chefes. Como quem mete a mão num ninho, assim me apoderei da riqueza dos povos. E como se apanham ovos abandonados, assim eu apanhei a terra inteira, sem que houvesse um bater de asas, nem um pio sequer. Porventura gloria-se o machado contra quem o empunha? Ou levanta-se a serra contra aquele que a maneja? Como se o bastão pudesse manejar quem o levanta, ou o cajado pudesse levantar quem não é de madeira como ele. Por isso, o Senhor Deus do Universo fará definhar os mais robustos da Assíria, e debaixo da sua glória acender-se-á um braseiro, um fogo devorador. Palavra do Senhor. Matam a viúva.
estrangeiro e tiram a vida aos órfãos. O Senhor tem amor ao seu povo. Dizem, o Senhor não vê, o Deus de Jacó não presta atenção. Ó gente estulta, refleti, e vós insensatos, quando sereis prudentes? Ó Senhor, tenha quem fez o ouvido não ouvirá, quem fez os olhos não verá. Não poderá castigar quem educa as nações, quem ensina aos homens a ciência. O Senhor não rejeita o seu povo, nem abandona sua herança, mas há de julgar com justiça e hão de segui-la todos os corações retos. O Senhor tem amor ao seu povo.
mostras aos pequeninos os mistérios do reino. Aleluia, aleluia, aleluia. O Senhor esteja convosco. Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo São Mateus. Naquele tempo, Jesus exclamou: Eu te bendigo, ó Pai, Senhor do céu e da terra, porque escondeste estas verdades aos sábios e inteligentes e a revelastes aos pequeninos. Sim, Pai, eu te bendigo, porque assim foi do teu agrado. Tudo me foi dado por meu Pai. Ninguém conhece o Filho senão o Pai. Ninguém conhece o Pai senão o Filho e aquele a quem o Filho o quiser revelar. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Caríssimos, neste pequeno trecho do Evangelho, Jesus nos revela a comunhão eterna, a comunhão profunda, indissociável, de duas pessoas: a pessoa do Pai no Filho e a pessoa do Filho existindo no Pai. Uma única existência, como as três pessoas que existem nessa eterna comunhão de amor. São como três sóis. Como diziam os padres da igreja, as três pessoas como três sóis. Todas as três emitem uma única luz. A luz do Altíssimo. E aqui nesse Evangelho, Jesus, nessa comunhão infalível, indefectível, de um mesmo amor que ele recebe do Pai e que ele comunica a cada um de nós. Nesta pequeno hino de louvor ao Pai, Jesus glorifica a humildade e nos convida, ao mesmo tempo, a viver esta virtude. Nós sabemos que desde o momento do pecado original dos nossos primeiros pais, nós temos a tendência, não? E buscamos de buscar sempre a se colocar em primeiro lugar. Consequência do pecado original, do nosso orgulho, da nossa vontade de poder, de domínio,
da nossa prepotência, consequência do nosso pecado original. Buscamos a colocar em primeiro lugar o nosso próprio benefício, o nosso interesse pessoal, a nossa própria vantagem. Diante disso, o que é mais conveniente para nós? Quem é Deus para nós? Nos diz São João que Deus é o amor plenamente revelado, um amor que se humilhou na cruz, que se esvaziou completamente de si, não reclamou nada, se entregou totalmente para nós. Quem é mais do que Deus, que é a humildade mesmo? Porque o apogeu do amor é de dar a sua vida por seus amigos. Foi assim Deus. Portanto, nos diz São João, aquele que não ama, não conhece a Deus. Porque Deus é assim. Jesus nos convida a nos esvaziar de nós mesmos para nos preencher unicamente de sua presença. O homem, todo ser humano, tem a tendência também de apego ao mundo, às coisas do mundo. Todos buscamos, queremos possuir, queremos acumular, temos esse desejo do mundo, não? Consequência do pecado original. São João ainda aqui nos exorta sobre três formas de desejos que nos puxa para o mundo. Ele nos diz: não ameis o mundo, nem o que há no mundo. Se alguém ama o mundo, o amor do Pai não está nele. Por quê? Tudo o que há no mundo, a concupiscência da carne, a concupiscência dos olhos e a soberba da vida, não vem do Pai, mas do mundo. E São Paulo vai mais longe ainda, nos convidando a buscar as coisas do alto, as coisas de Deus. Caríssimos, a humildade como virtude, ela começa, antes de mais nada, pelo reconhecimento que Deus é o Senhor do universo, que Deus é o Senhor do céu e da terra e, portanto, o Senhor das nossas vidas. Sem Ele nada somos, sem Ele não temos o sopro da vida, sem Ele nada é possível. Tudo se perde, tudo se esvazia. Reconhecer que nossa origem e nossa fonte se encontra unicamente em Deus. Ele não é só o princípio de todas as coisas, mas Ele é a finalidade
última da nossa vida, portanto, a razão da nossa esperança. Para isto, a virtude da humildade nos ajuda a nos esvaziar de nós mesmos para dar lugar a Deus na nossa inteligência, inteligência das Escrituras, que inspira os nossos corações. Dar lugar a Deus para que Ele possa habitar em nós, até o momento que possamos dizer, como São Paulo: eu vivo, mas não sou eu que vivo, é o Cristo que vive em mim. Concluo dizendo: se o Cristo efetivamente escolheu a humildade da cruz, a humildade da manjedoura, para nos salvar, quem somos nós para dizer que o caminho é nosso? Quem somos nós para dizermos que somos melhor do que Ele? Irmãos e irmãs, Jesus é a total revelação de Deus e só o pode conhecer plenamente quem se aproxima de Cristo com um coração de criança. Peçamos ao Pai essa graça e esse dom, dizendo: dai-nos, Senhor, um coração puro e sincero. Para que Deus Pai, Senhor do céu e da terra, dê aos pastores, aos catecúmenos e aos fiéis da Santa Igreja a graça de serem simples, pobres e humildes como Jesus, oremos. Para que Deus Pai, Senhor do céu e da terra, dê a todos os homens o dom do respeito mútuo e os ensina a perdoarem-se uns aos outros, oremos. Para que Deus Pai, Senhor do céu e da terra, que escondeu estas verdades aos sábios e inteligentes, as revele aos mais pequeninos, aos simples e aos humildes, oremos. Para que Deus Pai, Senhor do céu e da terra, que abate o orgulho dos que se querem fazer grandes, ensina aos pobres as verdades que os tornam ricos de Deus, oremos. Para que Deus Pai, Senhor do céu e da terra, seja bendito e louvado, cantado, honrado e adorado por todos os seus filhos desta comunidade paroquial, oremos. Deus Pai, Senhor do céu e da terra, concedei-nos com abundância o Espírito Santo, para vos conhecermos a vós e ao vosso Filho, Ele que vive e reina pelos séculos dos séculos. Thank you.
Orai, irmãos e irmãs, para que a nossa Eucaristia seja aceita por Deus Pai Todo-Poderoso. Olhai, Senhor, para os dons que trazemos ao vosso altar, ao celebrarmos a memória do bem-aventurado Bartolomeu dos Mártires, pastor vigilante e exemplo admirável de santidade, e pela virtude deste sacrifício, dai-nos a graça de produzir abundantes frutos de boas obras. Por Cristo nosso Senhor. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever, é nossa salvação. Senhor, Pai Santo, Deus eterno e onipotente, é verdadeiramente nosso dever, é nossa salvação, dar-vos graças sempre em toda parte. Por Cristo nosso Senhor. Ao celebrar hoje a memória de São Bartolomeu dos Mártires, a vossa Igreja exulta de alegria, porque a fortaleceis com o exemplo da sua vida, a instruís com a sua palavra e a protegeis com a sua intercessão. Por isso, com a inumerável Assembleia dos Anjos e dos Santos, proclamamos a vossa glória cantando numa só voz. Verdadeiramente santo, sois a fonte de toda a santidade. Santificai estes dons, derramando sobre eles o vosso Espírito, de modo que se convertam para nós, no corpo e sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Na hora em que ele se entregava para voluntariamente sofrer a morte, tomou o pão, e dando graças, partiu e deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice, dando graças, deu aos seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Celebrando agora, Senhor, o memorial da morte e ressurreição de vosso Filho, nós vos oferecemos o pão da vida e o cálice da salvação, e vos damos graças, porque nos admitistes à vossa presença, para vos servir nestes santos mistérios.
Humildemente vos suplicamos que, participando no corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo num só corpo. Lembrai-vos, Senhor, da vossa Igreja dispersa por toda a terra. Tornai-a perfeita na caridade, em comunhão com o Papa Francisco, o nosso Bispo António e todos aqueles que estão ao serviço do vosso povo. Lembrai-vos também dos nossos irmãos que adormeceram na esperança da ressurreição e de todos aqueles que na vossa misericórdia partiram deste mundo. Admiti-os na luz da vossa presença. Tende misericórdia de nosso Senhor e dê-nos a graça de participar na vida eterna com a Virgem Maria, Mãe de Deus, os bem-aventurados apóstolos e todos os santos que desde o princípio do mundo viveram na vossa amizade, para cantarmos os vossos louvores por Jesus Cristo, vosso Filho. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Unidos numa mesma comunhão de fé, de esperança e de caridade, ousamos dizer juntos a oração que o Senhor Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todo o mal, Senhor, e dai ao mundo a paz em nossos dias, para que, ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto esperamos a vinda gloriosa de Jesus Cristo, nosso Salvador. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: deixo-vos a paz, dou-vos a minha paz. Não olheis aos nossos pecados, mas à fé da vossa Igreja, e dai-lhe a união e a paz, segundo a vossa vontade. Vós que sois Deus, com o Pai, na unidade do Espírito Santo. Amém. E a paz do Senhor esteja sempre convosco. Vivo que desceu do céu, quem come deste pão viverá eternamente.
Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Corpo e o sangue de Cristo nos guardem para a vida eterna. Senhor do céu e da terra,
merecida a glória da sua graça, com a qual nos favoreceu em seu amado Filho. Nela temos a redenção pelo seu sangue, para sermos seus filhos adotivos por Jesus Cristo. Bendito sejais, Senhor do céu e da terra, porque revelastes aos pequeninos, os mistérios do reino. Nós os pedimos, Deus onipotente, que a participação na mesa celeste, ao celebrarmos a memória do bem-aventurado Bartolomeu dos Mártires, confirme e aumente em nós o poder da vossa graça, para que, observando seus ensinamentos, conservemos intactos o dom da fé e sigamos fielmente o caminho da salvação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Benzo agora os objetos religiosos. I am now blessing the religious objects. Je vais maintenant bénir les objets religieux. Oremos. Bendito sejais, Senhor, fonte e origem de todas as bênçãos, que sempre promoveis a piedade sincera dos vossos fiéis, por intercessão da bem-aventurada Virgem Maria e dos santos Francisco e Jacinta Marto.
Assisti benignamente os vossos servos e fazei que, levando consigo estes símbolos de fé e piedade, se vão transformando a imagem do vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos Deus Todo-Poderoso, Pai, o Filho e Espírito Santo. Glorificai o Senhor com vossa vida. Ide em paz. E o Senhor vos acompanhe.